Essas três placas aqui, ó, cada uma com defeito diferente. Essa daqui ficava piscando esse LEDzinho aqui de ligar na hora que a gente ligava na tomada. Que é essa daqui, ó. O defeito não é na interface, o defeito é na potência. Já foi corrigido e eu gravei o vídeo e tô esperando você lá no meu perfil para estar assistindo essa videoaula, tá? Essa outra aqui não iniciava aqui quando você ligava. Também já gravei o vídeo e já vou postar esse vídeo. Vou esperar você lá no nosso perfil, tá bom? Essa daqui a gente vai trocar a chave seletora, que você gira aqui, ó. Porém ela tá danificada, ela não muda de função, tá? A mesma coisa, vou gravar o vídeo trocando a chave seletora, o passo a passo, e vou estar postando no nosso perfil para você estar assistindo, tá? Clica na foto do nosso perfil e dá o like aí.